great. I love it. I love it. Wow. Awesome. Awesome. Thank you. A diabinho ali em cima. Ah tá, cadê falou que uma flecha do nada? Você primeiro, que é machado. Vamos dar um apertão gostoso, botar cor no lugar. You are ready for the next challenge? Alright, of course. Derrote todos os inimigos antes do tempo acabar, beleza. Fight. Ah, porra. Calma, amor. Calma, calma, calma. Manda logo dois. Foi bom, foi bom. 10 mil de gold, facinho. Só que eu perdi quase tudo. Gastei o que podia, o que não podia. Esperada.
Oi, rapariga. Taca bubônica, filho de peste. Certo, então. Bota a porrada. A bexiga, da gota. Rapaz, não. Não, demônio. Meu amigo. Oxi, vai matar outro. Desgraça foi isso agora aqui. Do nada. Ô, rapaz, aí foi de muita ajuda, viu? Esse moranguinho agora aí salvou, maluco. Ah, mano, sério que eu tenho que tacar com a peste, tá com o cabrunco. Vai tomar no cu, filho da puta, cara. Tá com cano que esse porra não morreu. Ui! Ui! Meu amigo, dá de graça. Já pra lá, seu corno cabeludo. Vamos ver se eu aguento uma viadagem dessa, velho. Ai, vai, dá o cu pra lá, filha da puta. Tô pinado mesmo. Rapaz, barril. Ai. Ah, já vou chegar como? Na voadora, naqueles dois viados. Ah, vai tomar no seu cu, filha da puta. Ah,
cara, eu vi uns mobs batata, mano, que eu morro. Desgraça, aí não, pô, aí você me trola. Eita papa do ca... Pronto, filha da puta. Tô com ódio, porra. Chutei, mano. Uau. Muito ódio no coração. Tá, não pode descontar nem a raiva, nem a folha. Taca peste. Taca bubônica, rapaz. Ui! Sai da frente que eu tenho que pegar logo aquele escorrão em cima. Ui! Espera aí. Ver se vai daqui. Vai. Olha, olha. Vamos cair. Mate. Porno, satanás! Chicote de satanás. Homem, em nome de Deus. Não podia ter vindo por aqui. Não. Podia só ter matado os dois cornos logo. Uau! Não,
Matava logo. Ha! É a melhor parte, velho, a música de bordel. We've got a special guest hitting the drums, Debussy! Thank you! Represent! Tá certo. Oi, Homem-Aranha. Não! Porra! Não, deu pro errado, caralho! Vai tomar no. E mano, tomando seu rabo, porra. Não tava não, já. Bichinho, deu pena agora.